Olha aí, pessoal, olha só, tá pesadinho, olha só o que vem aqui, olha só, olha o tamanho dessa peça, dessa barra de ferro. Nossa, essa é pesada, gente, essa tá pesada, essa grudou de verdade, olha só, vamos puxar aqui para não cair, vem, eu acho que vai cair, não, não vai cair, vem, nossa, olha isso, pessoal, olha isso, olha o tamanho desse trem. Meu Deus, olha o tamanho desse ferro. Ali, grudou e grudou de verdade. É a pesca magnética. Comenta aí, pessoal. Curte e compartilha.